Eu quero ver esse aqui, ó. Irmão. Fala English? Yeah, I speak in English. How do you... How you from? Bangladesh. Acabou. O estômago dele. Ah, mano, não consigo ler tudo. Olha a DM, da onde eu botei? Bonitinho o cabelo. Já foi um dia. RG. Não chegou nada aqui pra mim ainda. Mas é quem vai condicionar. Dama da noite me pede o licor. Eu gosto de Jack de vários sabor. Canela de mel. Ué o que, filho? Eita porra. Só no boga da web baiana. Convite. Vou ver. Vamos ver esse aqui, ó. Thaís Santos. Se não é fake, eu sou cachorro, irmão. Oito. Vou ver se chegou. A solicitação não chegou nada, mano. Você tem que fazer o seguinte, mano. Tenta reagir um destaque meu, mano. Mandou alguma coisa, sei lá. Às vezes parece, né? Pra mim não chegou nada, mano. Lê Costa 07, vamos ver. Eita porra. Irmão, se eu fosse bonito, pai. Se eu fosse bonito e eu tivesse essa moral. Patrão. Esse mundo ia ficar pequeno na minha vida. Olha isso, irmão. Só no boga. Tem que falar nessa vida.